beleza? Estamos de volta aí com mais um vídeo. É um videozinho um pouco diferente hoje. A gente tá com uma XJ. É XJ, né? XJ. E a gente vai fazer uns detalhinhos aqui no camuflado grafite, cara. Vou mostrar aqui. A gente vai fazer essas asinhas laterais aqui de dois lados no camuflado grafite. Mas eu fiz algo diferente, que teve uma moto que a gente fez com os detalhinhos camuflado, né? Que a gente imprimiu no branco mesmo. Mas aqui eu fiz mandei um cara fazer um teste lá, que a gente sabe que todo material Altac, ele aceita a impressão, né? Então o que a gente fez? Eu imprimi o camuflado em cima do material grafite. Material automotivo, grafite jateado, Altac. E ficou bem mais legal do que imprimir essas cores aqui no branco, né? Como vocês viram no início do vídeo aí, eu terceirizo, né? Mando uma gráfica aqui que imprime pra mim. Eu levei o material lá. Eles fizeram a impressão aqui, ó. Beleza? Então eu vou desmontar a asinha ali da XJ e envelopar. Vai ficar bem legal. Eu acho que fica bem diferente. Beleza? Então já deixa o joinha aí, deixa o teu comentário. Se não for inscrito, se inscreve no canal e segue o vídeo. Galera, chegou pra gente aqui uma BMW. E a gente vai fazer os retrovisores, mas já tá envelopado. É um fibra de carbono bem diferente, nunca tinha visto. Mas ele já tá bem velho, então a gente vai tirar e colocar o 4D da Altac. E do lado de cá, desse lado aqui, a gente vai botar
as três fitinhas da BMW M3, né? Que é azul claro, azul escuro e vermelho. Beleza? Vamos tirar esse envelopamento velho aqui então. Limpar com álcool isopropílico e fazer o envelopamento. Segue o vídeo. Agora chegou uma Phaser 2018, é igual aquela uma branca, né, que a gente fez os adesivos. Mas essa já tá mudada um pouco, já pintaram a roda dela e tal. E a gente vai fazer fibra de carbono 4D aqui no centro, tá? Aqui é um material um pouco poroso, tá? Não é tão liso, mas também não é tão poroso, então eu acho que vai pegar legal. Então a gente vai pôr fibra 4D, material TAC. Vai ficar bem legal. Segue o vídeo aí. Isso aí, ó, ficou legal, velho. Show de bola. O único lugar que eu tive que fazer o cortinho é aqui, tá vendo? Porque tá bem áspero aqui o plástico. Eu não tava querendo colar, não tá querendo grudar, né? Mas de resto, esquentei legal. 90 graus aí. Pra quebrar a memória. Ficou legal, ficou bem encorpado o tanque. Beleza? Galera, tá vendo esse retrovisor aqui? Eu arrumei um pra pôr no Fiat. E a gente fez uma adaptação aqui, ó. Ele tinha essa haste, né? Bem comprido. Aí ficava estranho. A gente fez uma gambiarra aqui pra deixar mais curtinho. Sei lá, é diferente, né, meu? Eu achei legal. Não tá muito legal esses furos aqui que tinha que tampar depois, né? E tem a lente azul. Ficou diferente, lógico. Vai ter gente que vai falar mal pra caramba e vai ter gente que vai achar legal. Sei lá. Vou fixar ele certo ainda, regular certinho. Colocar o lado de lá, vamos ver o que que dá. Beleza? E tá pra vir o vídeo do Fiat aí. Eu andei montando ele aqui, ó, para-choque, tudo, que eu vou fazer vistoria nele. Talvez até uma cor fantasia eu vou conseguir pôr já no carro. Aí vai vir vários projetos aí. Beleza? Já mandei fazer os adesivos também, quem tá esperando do Project Car. Já tá pronto aí, fiquem ligados nos vídeos aí. Então é isso aí, segue o vídeo. O vídeozinho de hoje foi esse. Deixe teu joinha, deixe teu comentário. Se não for inscrito, se inscreve no canal. Falou? Valeu, até o próximo vídeo.